Delaunei Tindângulo! Essa carta de armadilha é ativada quando você recebe dano de batalha com três monstros Tindângulo no cemitério. Uma carta essencial em qualquer deck Tindângulo. Além dessa cagana, ele é muito bom mordendo. Quando o cão Tindângulo e a anjo Tindângulo estão no cemitério, o cérebro aguçado Tindângulo ganha 1.500 pontos de cada um deles. E a história não acaba aí. Depois do ataque do cérebro aguçado Tindângulo, você pode conjurar uma ficha Tindângulo. Adicionalmente, o cérebro aguçado Tindângulo ganha 500 pontos de ataque para cada monstro Tindângulo conectado a ele. Antes de você continuar, eu ativo a minha carta de armadilha Fiend Jergone. Ao equipar o Fiend Jergone em um monstro Tindango, esse monstro não poderá ser destruído em batalha nem por efeitos. Adicionalmente, efeitos não podem atingir o monstro em questão. Meu cérebro aguçado. Eu ativo a proteção de Nagel. Uma vez por rodada, quando o monstro Tindango ataca, a proteção de Nagel dobra os danos de batalha.